Claro que é seguro. Você não pode acreditar em qualquer informação que você receba por uma corrente de WhatsApp ou ver tudo que a mídia noticia. Afinal, ela noticia várias coisas que acontecem aqui na Cidade Maravilhosa de uma forma sensacionalista. No entanto, como qualquer outra cidade do mundo, assim como em Milão, em Nova York, em Tóquio, qualquer outra grande metrópole, você precisa sim ter alguns cuidados aqui pelo Rio de Janeiro. Como não dar mole com o celular na rua em horários muito tarde, em que a rua esteja deserta, e várias outras questões que o pessoal da nossa recepção vai saber te dar as melhores instruções para que você tenha uma estadia tranquila no Rio de Janeiro sem nenhuma tormenta em relação à segurança.